foi cantado, tocado, falta, também pode ser falado, uma história posta em verso entre o menino Jesus e Santo António, e a minha irmã mais velha que anda por aí, já a vi. Organizava sempre um teatrinho, e lá íamos nós, irmãos e primos, câmaras e trigosos, fazer o teatrinho. Passei de Santo António. Sair a Santo António do convento, a dar o seu passeio costumado e a decorar num tom rezado e lento o cândido sermão sobre o pecado. Um luar claríssimo nasceu e no raio dessa linda claridade o menino Jesus baixou do céu e pôs-se a brincar com o capuz do frade. De braço dado para a fonte vinha um par de noivos todo satisfeito. Ela trazia ao ombro a cantarinha e ele trazia o coração no peito. Sem se suspeitarem de que alguém os visse, trocaram beijos ao luar tranquilo. O menino Jesus ouviu e disse: "Ó Frei António, que foi aquilo?" O frade, erguendo a manga do orel para tapar o noivo e a namorada, mentiu numa voz doce como mel: "Não sei que fosse, eu cá não ouvi nada." Uma risada límpida e sonora vibrou em notas de ouro pelo caminho. "Ouviste, Frei António? Ouviste agora?" "Ouvi, senhor, ouvi." "Foi um passarinho. Tu não estás com a cabeça boa. Um passarinho a cantar assim." E o pobre Santo António de Lisboa calou-se, embaraçado, mas por fim, corado como as vestes dos cardeais, achou esta saída redentora. Se o menino Jesus pergunta mais, queixo-me à sua mãe, Nossa Senhora. E virando-lhe a carinha contra a luz e contra aquele amor sem casamento, pegou-lhe ao colo e acrescentou: "Jesus, são horas." E abalaram para o convento.